tu sabe que ele gosta de correr. Seu sonho é uma moto resgate um dia ser. Quem é o corredor vermelho? Todos vão dizer: Rickson. Tem a solução, procurando aventuras e muita diversão. Seus amigos vão também. DJ Lupe, escute-o. Se você tem um problema, ele vai te ajudar. Rickson, Rickson. Distintivo de resgate do Rick. Grandes ou pequenos, há lugar pra todo mundo no treinamento. Gostei de ver, pessoal. Desculpa, Maxwell. Eu ensinei elas a fazer limpeza e agora não querem parar mais. Tudo bem, gostei de ver. A oficina tá precisando de uma arrumação. Bom, hoje é um dia importante. Hoje vocês terão a chance de ganhar o seu distintivo de resgate. Aí, distintivo de resgate! Vrum! Distintivo de resgate. Isso vai ser fácil. Fácil pra você. Você nasceu pra ser uma moto resgate. E esse não é um distintivo qualquer. É um distintivo de ouro do clube de treinamento de resgate. Uau. Vocês terão que ser muito fortes, rápidos e resistentes. Uhul! Aí! É o Rick Zoom no pedaço. É claro que sou tudo isso. E saber trabalhar em equipe. Isso é comigo também, a equipe Rick e todos nós. Peguei, viu? Resgatar é fácil. Rick, escute o Lupe e DJ. Compareçam à área de treinamento de emergência para o teste de resgate. Vamos lá, Scootbots, hora de ir. Ah, será que você podia deixá-las aqui? Assim eu não preciso varrer o chão. Tá bom. Eu vou deixar elas no automático e venho pegar mais tarde. Tá legal, pessoal. Prestem atenção. Hoje vamos ver se vocês conseguem trabalhar bem juntos em situações de resgate. É, a gente tem alguns trabalhos de resgate simulados pra vocês e mais uma moto pra resgatar. Ah, socorro! Ha, boa atuação, Blip! Eu não tô atuando. Esse galho tá cutucando as minhas rodas. Nossa, ele é muito bom mesmo. Se completarem essas tarefas, vão receber os seus distintivos de resgate. Então vamos, Zoom! Vamos, Zoom! Aí, pronto. Hã? Viva! Agora vamos resgatar o Blip. Socorro! Já sei. Boa! A gente arrasou. Cadê os distintivos? É isso aí! O quê? Nós arrasamos? Não se preocupem, pessoal. Vamos montar tudo outra vez e vocês podem tentar de novo. Mas a gente já passou no teste. Passamos? Eu tenho certeza que tudo que eu fiz foi cair um montão de vezes. Você caiu. Foi o Rick quem passou. Rick, você foi ótimo. Mas para que todos ganhem seus distintivos, vocês têm que trabalhar em equipe. Hã? Hank, emergência! Desculpe, crianças. Isso vai ter que esperar. Emergência! Emergência! Acabou a sujeira pra comer e agora elas estão comendo o que não é sujeira também! Ei, essa é minha chave nova! E a minha bancada preferida!
Não se preocupe, Maxwell. Já estamos a caminho. Ah, bem, bem. Vocês não vão pegar a minha lancheira. Oh, as Scootbots estão no automático. Elas não vão me obedecer. Não se preocupem, crianças. Vamos cuidar disso. Vamos lá, Hank. Vamos parar as Scootbots. Ah, por que a gente não pode ir? É, porque nós não somos motos resgate. Mas poderíamos ser. Se a gente fosse ajudar, iriam perceber que ótima equipe de resgate somos. E dariam pra gente os distintivos de ouro! Então, você vai deixar a gente ajudar dessa vez? O quê? É claro! Maxwell, tá tudo bem com você? A minha lancheira, coitado. Maxwell, são a Ellen e o Hank. O que tá fazendo aí em cima? As Scootbots devoraram tudo. Quer dizer, a oficina nunca ficou tão limpa assim. Mas a que preço? A que preço? Tá, a gente vai tirar você daí. Pode demorar um pouco pra arrumar uma rampa que alcance. Mas pra onde foram as Scootbots? Não, quando não tinha mais nada, elas foram embora. Acho que foram procurar outras coisas pra limpar. Boa atuação, Blip! Eu não tô atuando! Acho que eu consigo tirar elas do automático se ficarem paradas. Por que que elas estão atrás de mim? Rick é o resgate! Scootbots, parem! Eu disse pra pararem! Ei! Qual o problema com vocês, Scootbots? Isso! Vocês não ganham de uma moto resgate. Uou! Rick, você tá bem? Eu tô bem. Você não parece muito bem. Ah, elas escaparam. Fala aí. Rick, você é uma ótima moto resgate, mas às vezes, pra salvar o dia, precisa mais do que só você. Como dois de mim? Não foi isso que eu quis dizer. Você precisa de uma equipe. Seus pais são uma equipe, certo? Sim. E você faz parte de uma equipe também. Somos nós. É mesmo. Somos uma ótima equipe. Aposto que juntos podemos deter essas Scootbots. Peraí. O Blip não tá atuando? Certo, Moto Resgate. Qual é o plano? Um por todos e todos por um! Bom trabalho, DJ. Isso vai conseguir segurar a rede. Agora fique em posição, até o meu sinal. Hora de ajudar o Blip. Estamos juntos. Não se preocupe, Blip. Estamos aqui para ajudar. Essas Scootbots estão procurando sujeira. Então é isso que vamos dar a elas. Câmeras um, vai! Bom trabalho! Agora a fase 3. Distrair com sujeira. Loop, é com você! Finalmente, eu vou poder ajudar! Pode parar agora, Blip! Elas não estão mais atrás de você! Estão atrás de mim! Bom trabalho! Agora a próxima etapa! Espera! Espera!
mexendo muito. É, moto resgate. Elas estão comendo a rede de sobremesa. Hã? Não mesmo. Os moto amigos sempre fazem seu resgate. Velocidade. Spoiler traseiro. Colocar visor. Preparar. Rick é o resgate. Nossa, bom trabalho, Rick. É, você conseguiu salvar o dia. Não fui só eu. Fomos todos nós. Somos uma equipe. Ah. Certo. Pronto. Elas já estão fora do automático. Acho que agora vão me atender. Viva! e aí? A gente pode tentar ganhar os nossos distintivos de novo como uma equipe? Oh, sinto muito, Rick. Não. Porque vocês já ganharam. Todos vocês. E agora? Quem vai querer o distintivo? Fizeram um bom trabalho em equipe. Os distintivos! Blip, chega! Já acabou! Todo mundo em Wilford sabe que ama la velocidad. Sueña con ser rescatista.